bolsa. Uma bolsa, já. Olha! Gente do céu, vamos fazer uma caçada pra trás, mas tá meio friozinho. Já vou pegar minha blusa e vamos se atracar lá pra trás daquelas pedras lá. Porque diz que tem um tesouro enterrado ali. Se é verdade, eu não sei. Vamos descobrir hoje. Se nós não achar, também já damos uma procurada aqui na praia pra ver se encontramos alguma joia pra mostrar pra vocês. Então, acompanha essa caçada. Vamos pegar nossa blusa, parece que tá muito frio. Você tá com os olhos assustado. Vamos lá, gente, vamos trabalhar. Meus amigos e minhas amigas, antes da gente continuar esse vídeo, eu gostaria muitíssimo de trazer um recado ótimo para vocês. Eu vou deixar uma dica de ouro para você que quer começar a fazer investimento, para você que quer começar a juntar uma grana. Então escuta isso que você não vai se arrepender. Sou uma pessoa que sou muito preocupada com a saúde financeira da minha família. Então eu fico muito feliz em poder falar para vocês, conhecer essa nova plataforma que agora é a nossa patrocinadora também, que é a Prime XBT. A Prime XBT é uma plataforma muito fácil para você começar a aprender. É uma ótima plataforma para quem está começando agora, para quem quer conhecer esse mundo das criptomoedas. É algo que no passado era uma coisa muito mal vista, o pessoal não entendia exatamente como que funcionava. Graças a Deus eu conheci a Prime XBT, eu continuo aprendendo cada vez mais, continuo investindo cada vez mais nesse ramo aqui. Na Prime XBT você pode começar a praticar, você pode começar a treinar sem colocar o seu dinheiro em jogo. E eu quero te convidar a conhecer esse universo da criptomoeda. Primeira coisa que você precisa fazer é você se cadastrar nesse link que eu vou deixar aqui na descrição. E para você conhecer um pouquinho mais, aqui na Prime XBT tem promoções e código de bônus que você pode lucrar muita grana aí. Você botando um pouco de dinheiro, vamos dizer que você coloque 10 pila e no dia tem um bônus que vai multiplicar ou até mesmo triplicar o valor do seu dinheiro. E depois que você aprender a dar início nesse mundo de investimentos em criptomoedas, como eu falei, eu tive a oportunidade de conhecer essa grande e maravilhosa plataforma que é a Prime XBT. Vou deixar um link aqui no primeiro comentário fixado e também na descrição. Você não tem compromisso nenhum, você não vai gastar um centavo se cadastrando por aqui. Como eu falei, tem sorteio, tem promoção, tem bônus e você pode começar seus treinamentos sem precisar gastar nada. E tem novidade, no próximo mês vai ter um sorteio pra galera que se inscrever aqui, que se cadastrar aqui pelo link da descrição. Vai ter grandes prêmios aí, agora no próximo mês, em agosto. Então quem quiser, corre lá, é o primeiro link aqui na descrição. Prime XBT, nova parceira do canal, eu já uso há muito tempo e recomendo que você use também. Bora lá! Aí, ó. Vamos ver o pessoal aí. Show de bola. Hoje tá friozinho, hein? Tá. Ah, mas tá o sol também. Tá bom. Vamos continuar caçando. Vamos ver se achou no muro aí. Um botão de roupa, abotoadura, né? Continuar caçando aí. Ó, o bicho na água, ele tá com... Deixa embora. É perigoso. Não dá pra ver mais. Uma moedinha aí, um centavo, parece de estrangeiro, parece de dólar.
Bolsa. Uma bolsa, gente. Olha! Olha! Olha, gente! Ui, rapaz! Olha! Dinheiro e joias? Não é pouco? Passar um aparelho ali de novo, ver se tem mais alguma coisa. Máquina de choque, ó. Encontrei mais nada. Agora vamos bater o apoio e voltamos numa próxima, sim. Deus assim permitir.